tentando fazer isso. This is Zoom, and my brother is Rich Twitter. This is my brother play Call of Duty on 03 in Zoom. This guy. Rage quitter. Oh, come on. Oh, motherfucker. The game is losing for my brother. Meu irmão está forte para matar o meu irmão. O meu irmão está forte. O meu corpo se desapareceu. E... kill 9 guys and death 20 oh look please wait and death 50 times.